tutorial de como fazer seu ventilar mais forte. Passo, pegue o seu ventilador. Esse daqui é o ventilador que iremos utilizar nesse tutorial. Segundo passo, pegue uma almofada grande. Aqui está eu com a minha almofada. Não precisa, pode ser travesseiro se vocês quiserem também. Terceiro passo, bote seu ventilador no 3. Quarto passo, fique em frente ao ventilador que você utilizará. Se estiver desligado, ligue seu ventilador para 3, 2. Se você quiser fraquinho, bote no 1. Eu vou botar o meu no 2. Sua almofada não estiver nada para apoiar, apoie na sua perna. Eu estou apoiando meu joelho. Agora fique em frente ao ventilador. Hashtag Fábio explica. Por que ele ventila mais forte? Porque o ventilador vai encontrar menos lados para ele ver. Ele vai ventilar mais.